O pacote está com o almirante Templário no navio principal, capitão. Assim que ele der as ordens, ele será perdido. O pacote em si é menos interessante que seu destinatário planejado. Eliminemos este almirante de recados e desmascaremos a verdadeira ameaça templária. Quando eu me tornei um assassino, eu jurei abandonar a pirataria. Mas os velhos modos já serviram o credo mais de uma vez. Afina? Sim, e frequentemente é necessário. Pronto! Fogo! Fogo! Pronto para latir! Fogo! Fogo! Ah, pronto! Fogo! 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 Colocai vento nas vestras! Fogo! Tiro por ali! Fogo! Fogo! Atira! Quase lá! Fogo! Fogo! O disparo terminaria com ele! Aí vem! Ficai firmes! Pronto para disparar! Libertai as vestras! Soltai cada centímetro de vela! Recolher laterais! Soltar velas vestras! Soltar todas e... Bastien Joseph, Porto Príncipe. Que negócios templários têm daí? Capitão! Mais navios franceses nos seguindo! Navios! Vamos pela tempestade! Seremos arremessados à costa! Um destino pior nos aguarda se deixarmos que isto caia em mãos templárias! Sim, capitão!
capitão! Não há esperança! Salvai a voz! Eu devo ficar com o navio! Não! Eu ficarei contigo! Aí, velho! Fica firme! Não aguardo de ordem! Aqui é o sinal, capitão! Estão chegando ainda mais perto! Cuidado, Adê! Seremos aborroados! Estão se aproximando de nós! Allemand, les missos, j'attends. Vendu. John. Templário pode esperar. Esta mulher não deve sofrer. Arrête de courir, salope, ou je te tranche les deux oreilles. Não. Meu Deus! Merci, bon Dieu. Désolé. Só tenho meu agradecimento a oferecer. Nada mais é necessário. Quando o garoto fugir do mesmo destino. Por que correr o risco de ser recapturado? Homens de princípio sabem que é arriscado dar as costas. Procuro Bastien Joseph. Conheces? One man. Nem culpa. Mas qualquer bom cavalheiro poderá levar-te até ela. Tarde demais para isso. Encontre outro na cidade. A gratidão agora é minha. Tens onde te refugiar? Minha família aguarda nas montanhas. Ten Mon Gen Mon. Que Deus o abençoe.
Quanto são vossos problemas para patrulhas estão sendo cobradas e plantações. Orgulhe teus ancestrais. Volta ao que é. Hotel stock est unique. Il ne sera plus jamais disponible. Não vier partir dans son intérieur. Achas que sou uma traidora? Os escravos ficarão mais seguros por isso. Monsieur Gouverneur, se eles estivessem seguros na plantação, achas que se rebelariam? É claro. Faz parte da natureza animal deles. A violência é a única moeda que os motiva. Como o dinheiro faz contigo. Se desejas proteger teus amigos africanos, espalhe a notícia. Silencia-os. Do contrário... Não precisas descrever. Eu sei o que fazes. Eu não levantaria a mão para machucar uma mosca... Mas os capatazes têm todo o direito de discipliná-los como acham melhor. Isso não será necessário. Eu darei tua mensagem. O custo será alto. Ambos lucraremos com isso. Desejas mais algum serviço, Gouverneur? Ah, um velho como eu, ouso dizer que Guzan já esgotou minhas forças. Então podes retirar-te. Madame Joseph, aguardas uma encomenda? Sim, mas não a ti. Onde está a Amiral? Entendo. Intencionas me dar o mesmo destino? Olhe em volta. Uma ameaça e estes homens acabaram contigo. Não trago ameaças. Diz como os templários permitem que prossigas assim. Sou apenas uma mensageira. Mas antes de me julgares, lembra-te que o dinheiro dos templários compra a liberdade de homens como tu. Conheço esta marca. Não sabes de nada.
Tens a marca de um escravo. A eloquência de um estudioso. Mãos de marinheiro. E um manto de assassino. Poucas armas. Acho que a tempestade te deixaste perdido. Do que precisas? Um navio? Abrigo? Podes conseguir essas coisas pelo preço deste pacote. Não preciso de nada, eu que há vencer sozinho. Mas prova que tua promessa é verdadeira. E talvez algo possa ser arranjado. Este é teu jogo? Muito bem. Então me farás um favor. Augustin Jeffar é um homem muito reservado. Primeiro encontra seu contrato de plantação e dá a ele esta mensagem do Gouverneur. Augustin te dará toda a prova que precisares. Repita esta senha. Silipadudu krablava mandre. Silipadudu krablava mandre. Pama, um barítono convincente. Agora eu sugiro que saias antes que meus admiradores fiquem desconfiados. Conheça essa suma. O sábio está naquele caminho. Obrigado, irmã. Vou te mostrar. Oh!
merda! Não deixeis que fujam. Will. Rápido, antes que tragam mais inimigos. Prepare. Vem matar! Mais rápido, idiota! Não consigo mais rápido que isso! Agustin Dieufort. Blanc de Saint-Fé. Pondé Fassandi. O governador francês é um dos caras. Bastienne ajuda como pode. Mas a independência dos Mauon é demorada. Demorada. Um guerreiro como tu seria valioso para nossa causa. Com o devido respeito, eu sirvo a uma irmandade diferente e um voto de honra me obriga a voltar assim que puder. Mas só o Ziwa sabe quando isso será. Enquanto isso, tenho santuário e armas para compartilhar. Talvez nossas necessidades se alinhem. Do que precisas? Recrutas, escravos libertados. Os que são guerreiros se juntam a mim. Os outros aumentam a comunidade pela qual lutamos. Pitati, sou o Aso Fessoni. Acho que posso ajudar por um tempo. Bente Bassis. Garantirei que sejas recompensado pelo pouco que puder nos dar. Melhor começar logo. Há muito o que fazer. Agradeço.
volte quando quiser. Tu n'es pas le bienvenu. Tu as causé notre perte à tout. Não me agradeçais antes do sol se pôr. Na pebode, cria bode.